E como a ONU também reflete os grandes desafios atuais, como as mudanças climáticas e as guerras da atualidade, esses assuntos acabam colocando em discussão a própria estrutura e função das Nações Unidas. É o que mostra o repórter Marcos Uchoa, que também está em Nova York acompanhando os debates da Assembleia Geral da ONU. Organização das Nações Unidas. Unidas? Não exatamente. Sobram problemas, faltam consensos. A expectativa era grande para o encontro anual de sempre, mas dessa vez, quando o secretário-geral da ONU, o português António Guterres, abriu os trabalhos, ele mesmo, em seu discurso, deu uma espinafração diplomática sobre os defeitos que ele vê na organização que dirige. Não foi um gol contra. É que o limite da ONU é o equivalente à disposição dos líderes de seus 193 países de cumprirem as regras do jogo, algo que está longe de acontecer. Discursos, palavras, podem ou não refletir ações, compromissos mais concretos. Mas isso é o dia a dia, o entra-ano, sai-ano dessas sessões aqui da ONU. Mas é irônico que a presença, pela primeira vez, do presidente da Ucrânia reflita, de certa maneira, um dos maiores fracassos da história dessa instituição. A guerra na Ucrânia foi o último episódio de uma lista onde um país membro do Conselho de Segurança começa um conflito passando por cima das regras da ONU. Dessa vez foi a Rússia, mas França e Grã-Bretanha na guerra da Líbia e Estados Unidos no Iraque fizeram o mesmo. O presidente americano Joe Biden usou seu discurso para alertar para a importância de se apoiar à Ucrânia. A dificuldade maior dele vai ser convencer seu próprio Congresso para liberar mais de 24 bilhões de dólares para um pacote de ajuda militar. Ele terá a companhia do líder ucraniano Volodymyr Zelensky, que hoje à tarde disse que a Rússia está impedindo a exportação de alimentos por parte da Ucrânia e usando algo tão essencial para os países mais pobres como uma arma de guerra. Ele foi bastante aplaudido no fim do seu discurso, mas ainda é muito cedo para dizer se os tantos efeitos negativos da guerra da Ucrânia podem ser amenizados através de argumentos em vez de armamentos.